Entra aqui, moça! Entra aqui, ó! Entra aqui, moça! Entra aqui, ó! Vem cá! Entra aqui, moça! Entra aqui! Entra aqui, entra aqui, entra aqui, entra aqui! Oi! Vem, Fernando! Nossa senhora! Vem, Fernando! Calma, já foi! Nossa, olha! Nossa, já foi, já. Olha. Quebrou todos os muros de casa. Derrubou todos os muros. Olha os pés de coco. Meu Deus do céu. Nossa, acabou com a casa. Acabou com a casa. Meu Deus do céu. Nossa, seguro! Acabou com a casa ali. Respira. Calma, mãe. Respira, respira. Gabi, não aconteceu nada. Nossa senhora. Calma, Guilherme. Nossa senhora. Meu Deus do céu. Wide. Nossa, acabou com os muros de casa. Nossa, o pé de manga arrancou tudo. Senhor amado! Nossa senhora! Coisa de louco!